Agora são 10 horas e 11 minutos, você vai ficar mais informado ainda com os destaques do dia. E vem chegando a repórter Samantha Correia. Bom dia, Júnior. Bom dia a todos que assistem o programa Primeiro Clique. A gente começa falando nos destaques do dia de hoje sobre notícia boa. Uma unidade básica de saúde foi inaugurada em Porto Belo. Ela fica no bairro Santa Luzia e foi inaugurada neste sábado. A cerimônia teve início às 10 horas da manhã. E você acompanha as imagens da inauguração e desta nova unidade básica de saúde chamada Pedro Tomazoni. A unidade está localizada na rua Ruth Maria da Silva Lucinda e foi criada para facilitar o acesso aos fundos da quadra de esportes. A obra custou aproximadamente 550 mil. Então, notícia boa para os moradores aí do bairro Santa Luzia, que agora tem inaugurada a nova unidade básica de saúde. Agora nós vamos falar do município de Tijucas, onde um evento de incentivo à literatura vai acontecer nesta semana na cidade. De 22 a 26 de maio vai acontecer um evento chamado Um Mergulho na Literatura, com uma extensa programação que inclui teatro, sessões de cinema, exposições, lançamento de concursos literários e pescaria de livros. O evento vai ser realizado aí no Casarão Galote e a cerimônia oficial acontece hoje, a partir das 7h30 da noite. Durante toda a semana ainda acontecerão diversas sessões de cinema e espetáculos teatrais. Então, uma boa notícia para o município de Tijucas: durante toda a semana acontece esse evento em incentivo à literatura. Agora a gente vai mudar de assunto, falar de um assunto que não é legal, mas acontece constantemente aqui na nossa região. São os acidentes de trânsito. Nesse final de semana foi marcado mais uma vez por diversos acidentes na nossa região. A gente começa falando do município de Tijucas, onde uma colisão envolvendo um carro e uma motocicleta deixou uma pessoa ferida no último sábado. Esse fato aconteceu no bairro Joaia, na Avenida Carlos Humberto Ternes, conhecida como P2. Era por volta de 2h30 quando os bombeiros foram acionados para prestar socorro à vítima, que acabou ficando caída ali em via pública com suspeita de fratura. Outro acidente, ainda em Tijucas, aconteceu na madrugada de hoje e deixou o condutor de uma motocicleta ferido. Dessa vez, ele perdeu o controle do veículo depois de atropelar um cachorro na rua 13 de maio. Com o impacto, ele acabou caindo e ferindo um membro superior. Os bombeiros estiveram no local e prestaram socorro à vítima. Agora a gente vai falar do município de Itapema, que também registrou acidente de trânsito nesse último final de semana. Uma pessoa ficou ferida depois de se envolver em um acidente no bairro Morretes. Era por volta de 5 horas da tarde do último domingo, quando um carro e uma moto acabaram colidindo. Os bombeiros foram chamados e prestaram os primeiros socorros ali no local. No município de São João Batista também tivemos dois acidentes de trânsito nesse final de semana. Na primeira situação, outra colisão entre carro e moto aconteceu no último domingo. Os bombeiros foram acionados por volta de 2h10 da tarde para prestar socorro ao condutor da moto, que ficou ferido. Esse fato aconteceu bem no centro da cidade, próximo ao posto de combustível do Miro. Na outra situação, ainda em São João Batista, um acidente aconteceu no bairro Jardim São Paulo e deixou um homem ferido. Era por volta de 7 horas da noite do último domingo, quando um carro e uma moto acabaram colidindo na rua Doutor Almir Zunino. A vítima também teve que ser atendida pelos bombeiros que estiveram no local e prestaram ali os primeiros socorros. Agora a gente vai falar do município de Bombinhas, onde hoje pela manhã tivemos também dois acidentes de trânsito.
Era por volta de 8h15, quando uma pessoa ficou ferida e teve que ser socorrida após uma colisão envolvendo uma moto e um carro. Este fato aconteceu na Avenida Leopoldo Zarlin, no bairro Bombas. E o outro acidente aconteceu há poucos minutos, também na mesma avenida, na Avenida Leopoldo Zarlin. Um veículo acabou capotando agora pela manhã, por volta de 9h30. Os bombeiros foram acionados e, segundo as informações do Cobom, uma pessoa acabou se ferindo. A gente tem imagens aí desse acidente, que chegaram agora para a nossa redação. Essa informação acabou de chegar e, como é possível ver aí nas imagens, um caminhão que possivelmente fazia algum tipo de reparo, né? A nossa equipe está apurando as informações e a qualquer momento você confere a matéria completa deste acidente no site do portal VIP Social. Então, agora pela manhã, era por volta de 9h30 quando aconteceu esse acidente. Até o momento, estes são os nossos destaques do dia. Para mais informações, acessem o portal do VIP Social na internet. Um bom dia a todos.